O Brasil tem obras inacabadas nos quatro cantos desse país. Entretanto, pelo que eu percebo, é que não há uma carteira dessas obras inacabadas. Não há um controle dessas obras inacabadas. Nem tampouco das obras já empenhadas e não iniciadas. Portanto, hoje, então, nós aprovamos três requerimentos de minha autoria, né? Ao TCU, Tribunal de Contas da União, à Controladoria Geral da União e também o Ministério do Planejamento, pedindo informações a eles sobre essas obras, então, paralisadas no nosso país. Acredito que eles devem ter alguma coisa para nos oferecer.